os dois assuntos entram no direito internacional dos direitos humanos ou apenas dos direitos humanos. O refúgio, não. O refúgio é um instituto de direito internacional. Ele não é um instituto de direito interno dos Estados. Ou seja, para quem assim, está fazendo a disciplina de direito internacional, o refúgio é um instituto de direito das gentes. O antigo direito internacional era chamado direito das gentes, no período romano. Então, este refúgio nasceu nesse contexto. Quando? Vocês veem a diferença. O refúgio é um instituto jurídico nascido no século XX, e não lá no período medieval ou no período antigo. De onde saiu o refúgio? Ele veio assim, no contexto da Primeira Guerra Mundial e da Revolução Russa de 1917. O que aconteceu na Primeira Guerra Mundial? Tríplice, países europeus em guerra entre si. Um deles, que estava na guerra, só que não era exatamente europeu, entre a Europa e a Ásia, era a Turquia. A Turquia atacou, o Império Turco Otomano atacou a Armênia e massacrou os armênios. Vários armênios daquela região fugiram, deslocaram-se da Armênia para a Europa, fugindo da guerra. E a União Soviética estava surgindo e o governo bolchevique desnacionalizou, ou como era uma revolução, todo mundo que não concordava com a revolução ou foi morto, ou prisioneiro, ou fugiu da União Soviética. Os russos, principalmente ligados à família do czar russo, então vieram para, também fugiram para, grande parte para a Europa. Qual era a organização internacional que existia nesta época? Antes da ONU, era a Liga das Nações, ou Sociedade das Nações. A Sociedade das Nações, então, como um termo internacional, ela procurou resolver o problema. Havia pessoas deslocadas em massa, não eram 3 ou 4 pessoas, era uma enorme população deslocada da Armênia para a Europa, russos que se deslocaram para a Europa, e eles perderam a nacionalidade. Não eram mais considerados russos e não eram mais considerados armênios. Então, eram pessoas errantes no mundo europeu, sem nacionalidade, considerados apátridas. E os países europeus não tinham estrutura, até porque estavam no contexto da Primeira Guerra Mundial, e ao final da Primeira Guerra Mundial, grande parte deles estava, vamos dizer assim, em grandes dificuldades econômicas, não estavam em condições estruturais de receber aquela enorme quantidade de pessoas. Então a Liga das Nações criou 2 altos comissariados. Alto comissariados para refugiados russos e outro para os armênios. Mas órgãos específicos, só para cuidar dos armênios e outro órgão para cuidar dos russos. Desnacionalizados que estavam e sem pátria. Ou seja, como diria a pensadora Hannah Arendt, essas pessoas, os apátridas, não tinham direito a ter direitos, porque eles não tinham cidadania, não tinham nacionalidade. Portanto, como eles exerceriam os direitos básicos de membro de qualquer Estado-nação? Não exerceriam. Então, a Liga das Nações criou esses órgãos para solucionar o problema dos armênios e dos russos. E aí os colegas sabem que não foi suficiente. Período de guerras, os nacionalismos, os regimes totalitários avançaram no mundo europeu e houve uma nova guerra mundial, pior ainda do que a primeira. E ao final da Segunda Guerra Mundial, um problema que era europeu, um problema que estava localizado apenas na Europa, ele se mundializou, o problema dos refugiados. Não eram mais apenas os armênios e os russos, eram também os judeus, errantes do mundo da Europa, sem país, sem nacionalidade, sem cidadania, e com Estados-nações selecionando, pelo princípio da, se ele tivesse parentes, se ele tivesse descendência no seu país, eles, pelo princípio da nacionalidade, recebiam essas pessoas ou não, os países europeus. Então, obviamente, que o refúgio, ele nasceu como um problema europeu, russo, armênio e de judeus, fugindo da Segunda Guerra Mundial. E aí, a Liga das Nações foi substituída
pela Organização das Nações Unidas. E a Organização das Nações Unidas, então, um problema que girava em torno de 10 milhões de pessoas, exagerando, 2 a 3 milhões de pessoas, subiu para quase 10. Então, a ONU criou um órgão, o Acnur, o Alto Comissariado das Nações Unidas para Refugiados, para resolver o problema dos refugiados, mas não resolver de forma localizada, resolver para russos, para armênios, e sim para toda e qualquer pessoa que fosse refugiada. Ou seja, toda e qualquer pessoa que fosse deslocada de forma forçada do seu Estado-nação. Fugindo do quê? Guerras, perseguições políticas, perseguições étnicas, perseguições de todo tipo. É isso que está na Convenção de Genebra de 51, que é, a gente pode chamar, a carta de nascimento do direito internacional dos refugiados. A Convenção de Genebra de 51, que criou o Alto Comissariado das Nações Unidas para Refugiados, o Acnur, e estabeleceu os parâmetros legais internacionais para quem seria refugiado. Isto, isso em 51. Em 1948, ainda que não de forma vinculante, que não um tratado, não uma convenção, a Declaração Universal dos Direitos Humanos da ONU já dizia, já declarava, que no seu artigo 14, que toda e qualquer pessoa poderia se deslocar do seu Estado-nação em busca de cidadania, fugindo de perseguição em busca de asilo. Porque na tradição doutrinária anglo-saxônica, asilo e refúgio não tem diferença. Essa diferença de instituto jurídico que eu coloquei é uma diferença muito latino-americana, muito da doutrina e da jurisprudência latino-americana. De forma geral, o objetivo é o mesmo: proteger a pessoa humana. Então o refúgio, ele é produto de um tratado internacional. Ele é produto da Convenção de Genebra de 51 da ONU. E tem um órgão da Organização das Nações Unidas, mundial, chamado Acnur, que inclusive está presente no Brasil. Ele tem uma subsede em Brasília, que lida com essas pessoas. Com a descolonização da África nos anos 60, um problema que era europeu, refugiados, pessoas errantes no mundo europeu, se tornou mundial. O Acnur é o órgão da ONU que mais lidou com problemas, que mais lidou com pessoas no mundo. Atualmente ele tem recursos e cuida de pessoas deslocadas de forma forçada, a última estimativa é entre 22 e 24 milhões de pessoas atualmente são refugiadas. E o Brasil não poderia ficar de fora. O Brasil aderiu à Convenção de Genebra de 51 e ao Protocolo Adicional de 67, porque a ONU, depois de 1951, em 67, fez um protocolo adicional, um tratado que complementa o Estatuto, a Convenção de Genebra sobre o Estatuto dos Refugiados, estabelecendo todos os padrões de quem poderia ou não ser refugiado. Está claro, tanto na Convenção de 51 quanto no Protocolo Adicional de 67. O refugiado é toda pessoa que tem fundados temores de perseguição política, étnica, religiosa e que, por motivos esses elencados no artigo 3º, não pode ou não quer retornar a seu país. Por quê? Porque sua vida está em risco.